Paz seja convosco. Amém. Nesse instante eu me sinto junto aí com vocês, em Goiânia, todo o Brasil. Graças a Deus que Ele nos deu esse meio, né? E procuramos usá-lo da maneira mais proveitosa. Nós vamos ler a Bíblia, que é na carta aos Hebreus, capítulo 4, verso 14 em diante. É um texto oficial para oração, para esta reunião. Há muitos anos que me veio essa inspiração de adotar esse texto oficial para reunião de oração. Vejamos. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Te agradecemos, Pai, por esta escritura. É um legado do Senhor para nós. É uma herança, a palavra. E nesse instante, ó Pai, nós deixamos todo o lixo da nossa vida lá fora e comparecemos aqui sob auspícios desse sumo sacerdote que intercede por nós através do Espírito Santo, que intercede com gemidos inexprimíveis. Em nome de Jesus Cristo, toma o espírito de cada pessoa, de cada irmão presente e através do meio da internet. Em nome de Jesus Cristo, essa reunião possa redundar em bênçãos espirituais, em cura divina, em libertação, em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar, irmãos. Isto. Pois bem, vamos pensar um pouquinho com o irmão Brana na mensagem Mistério
predestinado de sua vontade. Aqui, no parágrafo 19, ele diz: diga-me, meu irmão, diga-me, minha irmã, o que, irmão Urano? O que? Quando foi a vez que os filhos de Deus eram para ser manifestos fora deste tempo agora? Ah, então ele já chama atenção para a manifestação dos filhos e que é para este tempo agora. Essa manifestação dos filhos, isso está lá em Romanos capítulo 8, com a natureza gemendo por esta manifestação dos filhos. Isso chama a atenção de cada um para crer de todo o coração, com todo entendimento, na promessa da vinda do Senhor, do arrebatamento. Mas isto, ele continua dizendo, quando houve alguma vez um tempo na história que eles se manifestaram, o tempo para resgatar toda a natureza? Não. Pelo contrário, durante essas eras, a natureza vem sendo devastada, destruída, gemendo, como diz, filhos, manifestem, nós estamos esperando isso, a natureza está falando isso, as árvores, os animais, estão esperando essa manifestação. Agora, pergunta-se o seguinte, o que que a gente pode fazer? O que que a gente pode fazer? É isso que estamos fazendo. É crendo, esperando, compartilhando, demonstrando interesse no culto, na oração, no louvor. Então é isso que se pode fazer, vivendo uma vida quieta, mansa, procurando sempre buscar a estatura do varão perfeito, que realmente é o que vai trazer essa manifestação total, completa. Porque nós vamos, sem dúvida alguma, recebermos um batismo. Um batismo que, então, fará funcionar a estatura do varão perfeito em dinâmica. A fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, amor fraternal. Agora, isso nunca deve cansar, nunca deve ser batido, cansativo, nunca ser acostumado a ouvir. Pouco se pensa na estatura do varão perfeito, porque ela está relacionada com o nosso dia a dia. O nosso dia a dia. Isso não foi feito apenas para fazer um sermão, mais uma mensagem, irmão Brana.
do irmão Branham. Não. Para fazer um gráfico. Não foi isso. É para justamente ter uma base, um sustento. Isso quer dizer, uma coisa, um alicerce que sustenta essa estatura. Então vamos pensar, a fé. Por que você está aqui? Por que você está me ouvindo? Isso é fé. É manifestação de fé. Não só aqui presente, no santuário, mas em todas as igrejas que estão sintonizadas, todos aqueles que estão em casa, ao longe, a longas distâncias, mas que estão sentindo dentro de um santuário. É importante ouvir como se estivesse dentro do santuário, tendo um altar para você orar, para você derramar a sua alma. Nós estamos sempre lembrando de Ana. Ana, mulher de Elcana, mãe de Samuel, do grande profeta Samuel. Ela entrou no templo. Entrou no templo e a sua oração implicou o sacerdote Eli. Parecia que ela estava embriagada. E ela foi humilhada, considerada como uma filha de Belial. Isso quer dizer que os adoradores de Belial entravam também em desespero, porque ela estava era em desespero, que é outra mensagem do irmão Branham, que é necessário, né? Mas a sua humildade. Aí então ela exerceu a estatura do varão perfeito, pela fé. Às vezes o seu coração bateu depressa mesmo, se acelerou o batimento cardíaco e disse para ela: essa é a hora. Não, meu senhor, tua serva não está embriagada. Não me considere como a filha de Belial. Eu estou desesperada. Estou derramando minha alma diante de Deus por um filho. Ora, o que que fala isso por um filho? Quando você vem ao altar, quando você dobra os seus joelhos, quando você inclina a sua cabeça, ou fica de pé, cabisbaixo, o que você está fazendo nesta hora é clamando, é pedindo, é esperando, então passa a glorificar. A glorificação é dos anjos. O céu é composto de glorificação, de hinos maravilhosos. De espírito de louvor. Foi por isso que Isaías, quando entrou na presença
gloriosa do Pai, de Deus, ele gritou, exclamou: ai, ai, meu Senhor, eu estou perecendo. Ai de mim que vou perecendo. Homem de impuros lábios, habitando no meio de pessoas de impuros lábios. Que desespero ele entrou. No templo, no santuário. Aquele ali estava diante de um altar. O altar da vitória. O altar da vitória sobre a impureza que, segundo ele, estava nos lábios. Tanto que logo Deus pegou uma tenaz através do anjo e tocou na sua boca. Batizou a sua boca com fogo. Batizou a sua língua com fogo. Ah, mas se for entrar nesse assunto da língua, a gente vai longe. Por quê? Porque se esquece do que significa a língua quando está, ela serve para amaldiçoar, para criticar, para condenar. É. Ou então, ela serve para bendizer, para louvar, para cantar, para falar salmos, para dar glória a Deus. Agora, Tiago fala assim: como é que você pode fazer isso? A língua, uma hora, é água doce. Logo aqui, parece o primeiro obstáculo, uma palavrinha que te fere, então é água amargosa, da mesma fonte. É Tiago 3. Então é um segredo do cristão. É um segredo do cristão. Guardar a língua. Não responder o tolo segundo a sua estultícia. E nesta hora, então, você se sente credenciada, credenciado para o reino dos céus. Aí nós temos os diáconos, os cooperadores, eles estão credenciados para servirem, para manter a ordem da igreja. Está com um crachá aí no peito, no bolso, pendurado aí. Está autorizado, oficializado. E você, irmã, irmão, entrando por esse caminho, você alcança essa credencial. O crente tem uma credencial para entrar no lugar santo. Santo, santo, santo. É a presença do Senhor. Santo, santo, santo. É o Deus triuno. É o Deus Pai nosso sobre nós. É o Deus, o mesmo Deus conosco, que é Jesus, o Filho. O mesmo Deus que é o Espírito Santo em nós. É o Espírito Santo, o mesmo Deus. Então, Deus é triuno. Em nome de Jesus Cristo, entenda isso, porque Ele mora em você.
Ele mora em você. Você já sentiu-se morada de Deus? Já sentiu que seu coração, que a sua alma, que seu corpo pertence a Deus? Você está aqui para isso. Sentir-se um adorador, adorando o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai busca, acha bom, satisfaz com aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Porque Ele é espírito. Ele está aí com cada um que está me ouvindo, que vão ouvir depois. Você, na hora de orar, tenha a inspiração do louvor, não esquece, do louvor. O louvor expressa gratidão. Bendiz, ó minha alma, bendiz ao Senhor, e não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Ora, tanto prejuízo, tanto sentimento ferido, tanta injustiça que se vive, mesmo dentro de casa, incompreensões. Ah, mas agora você chega no Salmo 103. É o Salmo 103. Bendiz, ó minha alma. Bendiz ao Senhor. E não te esqueças de nenhum dos seus benefícios, pois é Ele quem te perdoa. É Ele que redime do mal. Quer coisa melhor do que isto? Quer coisa mais aprazível do que isto? Isto faz com que a festa tenha um vinho novo. Quando Jesus estava lá em São João capítulo 2, e a festa estava boa, Jesus estava lá, Maria estava lá, e de repente o vinho acabou. Acabou a alegria, acabou o estímulo, porque o vinho na Bíblia é estímulo da revelação. Acabou. Foi na era passada. Aí Maria foi ter com Jesus e disse: ó, meu filho, acabou o vinho. Ele disse: que tenho eu contigo, mulher? Ele não a chamou de mãe. Ela disse assim, humildemente: faça tudo que Ele mandar. Ó, faça tudo que Ele mandar. E Ele mandou buscar água. Água. Espera aí. Ele não mandou buscar uva. Ele mandou buscar água. Era um batismo. E logo que estava tudo cheio, a água se transformou em vinho. E voltou o estímulo para orar, o estímulo para glorificar. Como que eles ficaram naquele momento, vendo a água se tornando vinho? Transformação, poder transformador. Como que eles ficaram? Se você estivesse lá,
Você falaria língua estranha, cantaria hino espiritual, louvaria. Aleluia! Graças ao Senhor! Então, Jesus se ocupou aquela hora com uma preocupação que aos nossos olhos era muito natural. Acabou o vinho, pronto. Que tenho eu contigo? Mas quando isso, você tem sentido uma seca, acabou aquele estímulo. Mas não confunda estímulo com sensação, com emoção. Esse estímulo de sair de casa, tomar seu carro, tomar o ônibus, andar a pé e vir para a casa de Deus é um estímulo. O vinho sempre aponta para o estímulo. No nosso caso, estímulo da revelação. Ora, a revelação de quê? De quem sou eu? Você tem que ter a revelação de quem é você. A paloleia, mexeriqueira, é? Não. Você tem uma revelação de si mesmo. Você tem autocrítica, autoanálise. Sabe julgar-se a si mesmo, conforme São Paulo disse. Julgar-se a si mesmo. E seu coração está cheio do Espírito. E você tem se estimulado a ouvir a palavra. Não se cansou da palavra. Ah, agora, veja, a natureza, ela mesma está gemendo. Porque ela sabe que quando os filhos se manifestarem, ela será uma nova natureza. Uma nova natureza, um novo zodíaco, não haverá satélite entre ele e a Terra. Que coisa maravilhosa! Você está estimulado para orar? Então venha orar. Venha orar, mas ore, clame, lembre da Ana. Faça isso. Faça isso de coração. Dá os passos indo para o altar, ou de pé, ou assentado, mas contanto que se encha desse estímulo da revelação, seja agradecido por ter crido no profeta de Deus. O profeta Elias, ora, a viúva de Zarefate, ela creu, obedeceu a Elias. E o pouquinho que ela teve foi multiplicado. E o azeite é o Espírito Santo. A farinha é Cristo. E ela teve um estímulo tão grande. Naturalmente. Agora pensa você. Você na sua casa não tem o que comer. Ah, hoje não tem arroz. Hoje não tem feijão. Hoje não tem carne. Ai, que eu vou comer? Que eu vou dar para os meus filhos? E de repente chega Elias na sua casa.
Aleluia. Você tem um pouquinho. Esse pouquinho que você tem é que vai ser multiplicado. É isso aí. Então, esforça a sua coragem. Esforça. Aquele irmão que venceu aquele valentão que queria impedir ter o culto, a reunião naquele lugar, ele exclamou: se tenho que vencer, tenho que lutar. Esforça a minha coragem, Senhor. Eu não esqueço disso, eu gosto disso, eu falo muito sobre isso. Se tenho que vencer, tenho que lutar. Eu preciso de ter força, estímulo, ânimo para lutar, Senhor. Agora, a reunião é sua. A reunião está na sua casa. A reunião está em você. Como é que você vai se proceder? Faça aquilo que você gosta de fazer, como oração, como adoração. É mais um degrau. É um degrau. Não tenha dúvida. Você está galgando mais um degrau. É grau em degrau. Degrau em degrau. De glória em glória. De fé, fé, fé. Virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. Ah, tá bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Que coisa boa. Aleluia. Você está na casa de Deus. Você está descansando o seu espírito, refazendo suas forças espirituais. Aleluia. Glória a Jesus, gente. Aleluia. Graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Agora eu vou escutar um pouco. Eu vou escutar um pouco. Caminho.
Sem temor. Quero Salvador comigo, dia a dia em meu viver. Dá um braço para Ana. Dá um braço para Sara. Para Rebeca, Raquel, Lloyd, Maria. Maria, você tudo é Maria. Maria, Mãe de Jesus, Maria Madalena. E quantas Marias tem por aí? Aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Glorificado seja o nome do Senhor. Louvem crentes. Louvem crente. Aleluia. Graça. Graça. É a graça. A graça é maior que a vida. Aleluia. A graça te salvou. Aleluia. A graça te salvou e o sangue te mantém limpo. Deixa isso lá fora. Aleluia. Você pega o lixo, põe dentro um saco preto, aquele saco de lixo, e põe lá naquela caixinha lá fora que porta lixo para o caminhão passar e pegar aquilo e levar lá para o lixão. Aleluia! Graças a Deus! Glória a Jesus! É bom demais! Vamos conversar! Vamos conversar com Jesus. Jesus, conta para nós, Jesus, o que o Senhor sentiu quando o cego Bartimeu abriu os olhos. Oh, mas que sensação maravilhosa. Eu sei, porque o Senhor era homem, como eu também, como nós, mas era Deus totalmente. Como o Senhor amava curar os enfermos. O Senhor ama até hoje. O Senhor é o mesmo ontem, hoje e eternamente, Jesus. Graças a Deus. E o Senhor está nessa confraternização conosco. E aquela mulher, Jesus, que tocou na orla do vestido do Senhor. Ah, eu sei. O Senhor percebeu. Tanto que o Senhor parou e disse: quem me tocou? Aí Pedro, os apóstolos, disseram: mestre, todo mundo toca no Senhor aí. Ele falou: não, saiu virtude de mim. E a mulher não pôde esconder. Tinha sido curada de um câncer no útero lá, 12 anos, uma hemorragia tremenda. Perdeu as forças, o restinho de força que ela tinha foi para vencer a multidão e tocar na orla de Jesus. E Jesus, então, ficou fraco, sai virtude, ele fica fraco. O irmão Brana saía carregado da plataforma. Eu sei como é que é. Infelizmente, os que estão ao redor nunca sabem como que é isso. Mas dá aquela moleza, né? Aleluia. E tem hora que você
tenho uma tristeza. Tristeza segundo Deus. Não, mas como é boa a tristeza segundo Deus. Paulo disse que ela opera arrependimento. Aleluia. E ela unge a oração com unguento. Unguento. A sua oração está sendo ungida. Aleluia. Por filhos, por marido, por esposa, por família, por trabalho. Está precisando de trabalhar, de um emprego? Vai sim, você vai ter um emprego. Em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus. Se tiver passando necessidade, enquanto não aparece no meio, pega a cesta aí com os diáconos. Não seja orgulhoso. Eu não me constranjo em falar isso para as pessoas, porque a vida é custosa, a vida está difícil, é, e precisa ajudar um ao outro, e a igreja ajuda. Amém. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor Jesus. Vamos levantar as mãos, vamos louvar, vamos glorificar a Deus. Aleluia. Ter assim, ó, aquela certeza da vida eterna, certeza de que você orou, a sua oração está na taça das orações do santo. Graças a Deus. Aleluia. Graças a Deus. Nós estamos pedindo a Deus para aceitar o nosso louvor, aceitar a nossa gratidão. Faça isso. Louve a Deus com gratidão, por Ele aceitar a nossa gratidão. Gratidão. Sou grato, Senhor. Aleluia. Santo é o nome de Jesus. Você tem? Davi estava parecendo o quê, hein? Dançando ao redor da arca. Dançando. E parecia que estava embriagado até. E salmodiando. E dançando. E a pobre da mulher dele, amigão, ficou de lá censurando, coitada. Sabe? Ela nunca teve um filho de Davi. O seu ventre foi fechado. Oh. Para quê? Por quê? Em vez dela descer lá e dançar com o marido, dançar com o ungido de Deus, o homem que tinha o coração segundo Deus, ela ficou, foi de lá censurando. Nunca teve um filho com ele. Oh Deus, desperta, oh Pai, a todo mundo, a todos os santos, tem misericórdia dos inimigos, dos que maldizem. Jesus disse: orai pelos que vos maldizem. Ora por eles, em nome de Jesus Cristo. Eles não têm coisa melhor para fazer. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Graças a Deus. Santo é o nome do Senhor. Dá glória a Deus, gente. Aleluia. Aleluia.
cabe a você. Isso é como a lenha na fogueira. Você não é uma madeira verde que não queima. Não, é a madeira seca, experimentada, que pega fogo na fogueira. Glória a Deus. Graças a Deus. A gente lembra do Recanto. A fogueira do Recanto, é. Graças a Deus. E o povo dançando e louvando ao redor. Graças a Deus. Graças a Deus. É saudade. Saudade. Mas um dia nós vamos chegar num lugar do qual nunca vamos ter saudade. Não, porque nós não vamos sair de lá. Não tem despedida, não tem que ir de máscara, não tem vírus, não tem nada. É céu, é céu. Não tem velhice, é alegria, só alegria. Alegria, alegria. Meu cálice transborda. Certamente, a minha cabeça é ungida e o meu cálice transborda por causa da tua misericórdia, Jesus. Aleluia. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Aleluia, graças a Deus. É por isso que eu estava dançando lá ao redor da arca. A arca é a presença do Senhor. Aleluia, graças a Deus. Em nome de Jesus Cristo. Vamos cantar o Salmo 51. Todo mundo vai cantar o Salmo 51. Vamos lá. Vamos. Agora é cantar. Conforme a tua infinita graça, Ó Pai, perdoa. Mais uma vez, a graça e recolhe a nossa coração. Mais uma vez, peça de roupa, por ser usado de acordo com atos da posse. Os tambores, a capelinha. É a bênção de Deus, é a alegria,
Martins, Martins é outra mão. Cadê o Martins? Ela está ali, está na outra mão. Em nome de Jesus. Aleluia. Agora glorifica a Deus. Vai, glorifica com toda a força. Amém. Nossa, seu pulmão está bom. Aleluia. Graças a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Santo nome do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Louvando sempre. Aleluia. Graças a Deus. Que lindo é louvar o Senhor. Louvar o Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém. Amém.